Oh, Felca, mil e uma noites de amo com você. Como é que é, pessoal? Salvatore na área, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu trago-vos aqui a abertura clássica do Felca aqui no Salvatore React, porque já não tínhamos vídeo dele há muito tempo, então eu queria começar com a abertura clássica do Felca. Aula online é um erro. Oxe, eu também concordo, concordo para... Nossa, eu não podia concordar mais, Felca, mas vamos ver o que o Felca tem a dizer sobre a aula online e porque é que ele acha que é um erro, realmente é um erro. Felca de volta, não é? 2 meses sem Felca, eu acho que foi isso que nós tivemos. Cara, é muito tempo, eu preciso do Felca pelo menos uma vez por semana, pô. Mas ele voltou, é isso que importa, vamos aproveitar aqui o novo vídeo dele que saiu ontem de madrugada, ok? É isso aí, Felca, não importa as horas que posta, só importa que posta. Aula online é um erro, vamos lá, vídeo original na descrição, deixem like aqui, inscrevam-se no canal, é só carregar num botão que não é inscrito, deixa um bocado a tela e carrega em inscrever-se, let's go. Aula online é um erro, Felca, 3, 2, 1, play. Aula online é um erro. Eu fiz esse vídeo Verdade? inteiro só pra provar isso. Caso da aula de educação física online, a gente vai jogar FIFA? Boa pergunta, caralho. Mas que pergunta Boa interessante. Com a pergunta. pandemia, quarentena, né, tendo que ficar em casa, muita gente acabou recorrendo às drogas, né, Free Fire, veganismo, tomar café em cápsula, cheirar Eu sou leite. viciado em café em cápsula. É numa boa Cheirar leite ninho. talagada de leite ninho que eu encontrei a minha paz. Você pega aqui embaixo, ó, um pouquinho aqui, ó. Ai, meu Deus. Calma, Felca. Não vicia, pelo amor de Deus. Ok, já entendi. Já entendi. Ai, forte. Ai, forte. Claro que o pessoal adquire vários Meu Deus, o vícios, que né, eu pra fiz? Carreguei no botão sobrevivedor de ser errado. como o Falcão. Ele não consegue sair de casa desde os 12 anos de Calma. idade. Ser como... O pessoal adquire vários vícios, né, pra sobrevivedor de ser como o Falcão. Ele não consegue sair de casa desde os 12 anos de idade. Eu já tô batendo Porra, quarentena longa essa. os 34, gente, que vergonha. Entendeu? Desde que me chamaram de orelha de bisteca, colégio, tá me entendendo? Dava tapa na minha cara, falava assim: você é pálido, tá pra morrer. Nossa, mano. E... Vai, ô Nosferatu. Pô, olha o tamanho da orelha do Desculpa. Felca. Se ele andar de moto sem capacete, ele sai voando pra trás. Tá me entendendo? Um boni... Mano, porra, não ri. Feroz. Feroz Não mesmo, ri, não assim, é pra cheio rir, de vida. mano. Depois disso, meus amigos. Falcão aqui não tem contato com o mundo. Eu fui saber que a É. gente tava em pandemia depois do quinto mês. Mas claro que pra muita Caralho. gente afetou, né? O pessoal falando assim: ai, eu não aguento ficar em casa, tá difícil. Ai, tá machucando ficar tanto tempo Tá trancado. doendo pra Cara, eu tô caralho. passando mal, gente. Ai, eu perdi o contato. Os caras chorando. Ai, eu perdi o contato. Com as pessoas que eu Ai, amo, eu perdi o contato. ai. Oh, que pena, né? E afetou também o nosso dia a dia. A aula presencial agora é a aula online. Isto é a pior invenção da humanidade. Só de ver esta merda, eu já tô. Nossa, ainda bem que eu tô. Vá! O que é um Ai, perigo, o assim. quê? Eu Isso queria aí já estar naquela produziu aula. alguns momentos tristes, sabe? Lamentáveis. Tem muita gente com trauma nessa história aí. Tem muita gente chorando, muita gente com medo, muita gente morrendo. Eu chorava, velho. O motivo Mas não ia à aula. é muito simples. Todos nós sabemos que a internet é terra sem lei. Não tem como. A internet já passa um sentimento de anarquia, É amigo. É só eu exatamente, pegar é o meu. uma anarquia bem pesada a internet. O mouse que já dá vontade de fazer uma É loucura, isso sabe? Comer aí, é isso aí. cachorro. Ai, gente. Eu não sei. Eu separei aqui só o pior. Faz assim com a Ok, vamos lá. Mano, eu tô com medo de ver isso. mãozinha, você. Faz assim com a mãozinha na sua casa. Agora receba. É uma Ok. matéria que nós vimos na aula passada e do qual vocês precisam. Caralho! Puta que pariu! É, realmente. Nossa, eu adoro ver professor se fudendo, velho. Essa aula foi Eu de quebrar a cabeça. Foi a atividade de ontem? Sim. Ave Maria. Olha. A força. Professor, tem mais é que tomar no cu, mas me acabou. Tô brincando, gente, é piada. De caráter que exigiu dele pra falar esse sim depois da pancada? Sim. Não é brincadeira. Nossa, que homem de fibra, guerreiro, que Guerreiro. inspirador isso daqui. Uma pancada dessa até estoura a veinha do cérebro. Porra, mas doía, é verdade. O maluco ainda reuniu força pra falar sim. Sim. É Nossa, quem verdade, é falou não foi verdade. ele, não. É Foi a verdade. alma dele. O corpo dele quase formatou com essa encaixada na nuca. E a fórmula do Quase formatou. sucesso é um plano de vida. A fórmula do sucesso é um plano de carreira. Derruba aí
Naruto, é Naruto. No final, professora, minha sugestão que eu lhe dou é: zera a nota do Naruto. A fórmula do sucesso. Aquele cara era um aluno. Aquele cara era um aluno e deu uma sugestão à professora de dizer pra zerar a nota do Naruto. Ah não, Narutinho! Se derrubar essa porra desse Naruto... Zera! Acima de todas as coisas, a aula online tem um lado maravilhoso. Tem muita beleza. Eu vejo essa aula online como uma oportunidade que os alunos têm de se vingar mesmo dos professores. É isso aí. Pô, como que ele pode ter me abusado por tanto tempo? Como ousa tentar me ensinar coisas por anos, sabe? É verdade. Eu tendo que ficar lá calado na aula, recebendo... Aquele conhecimento meu que Deus, vai me fazer mano. Mais inteligente, mais apto pra atuar no mercado de trabalho? Como ousas? Então, pra atuar no mercado de trabalho, o caralho, né? Que hoje em dia a escola não ensina porra nenhuma sobre o mercado de trabalho. O que acontece é que os alunos hoje, cheios de mago, viram na aula online uma oportunidade de se vingar mesmo. É isso aí, tem que vingar mesmo e acabou. Muita mago. São anos de abusos, de maus tratos. Ninguém merece aprender a pensar, não. Queremos nossas... Ninguém merece aprender sobre a mitocôndria, sei lá. Crianças burras. Aí eu fico puto mesmo, eu fico com raiva, porque quem ensina as pessoas a pensar só pode ser um mau caráter. Todo professor... Nossa, Felga, porra, o Felga tá defendendo os professores aí, não, vou desligar o vídeo. Todo professor é um safado. Exato. Agora... Aonde a benção acontece? Muitos professores não manjam de internet, de tecnologia, né? E os alunos... É porque são burros, né? E depois os burros somos nós. Sabendo disso, crianças, né? Adolescentes que estão tão familiarizadas com a tecnologia, o teste do pezinho foi no Xiaomi. Eles se unem pra ajudar o professor ali quando rola algum bug, né? Alt F4. Alt F4, né, resolve todos os problemas. Pra quem não sabe, Alt F4 melhora a qualidade do vídeo também. Tenta aí, olha que legal. Não. Se tu tentou, lamento. Todo mundo tem sua primeira vez. É isso aí. Aperta Alt F4. Apertar o quê? Espera só um minutinho. Alt F4, professor. Alt F4 melhora a qualidade. Opa, paz do senhor. É isso aí. Boa, galera. Muito triste, gente. Professor, coitado, querendo ensinar. É de partir o coração, nossa. Isso que muito nossa. Professor por aí tá desistindo e indo vender Rinode. Porque é mesmo uma profissão ingrata. Apertar o quê? É uma profissão ingrata. Mais ingrata ainda é a profissão de estudante. O chat tem que apertar, até quando o Alt e o F4, que ele bloqueia o chat. Tá certo. Tá bom, meu amor, muito obrigado. Olha que... Oh, tadinho. Agora fiquei com pena. Não ensinem coisas erradas aos professores. Maravilha. A professora ali tava feliz de trabalhar com o Kian. Queria bloquear o chat pra começar a aula, né? Tava animada. Exatamente, velho. Até que veio um psicopata mirim e com uma frieza, com uma ausência de sentimento, dissimulou, fingiu. Mano, o pior é que é preciso coragem. Eu não teria coragem de fazer isso, não. Né, ser amigo da professora. Assim como o Judas. Fingiu que queria ajudar e passou pra ela as teclinhas do capítulo. Como é, clica no chat. Agora segura a tecla Alt no computador e clica no F4. É isso aí. Alt F4. Olha esse gato. Boa, galera, metem um funkzão pra nós ouvir agora, nós. O outro aí tem que ter acompanhamento. O tom de voz calmo, tranquilo que ele usou pra prejudicar o próximo, eu ficaria muito preocupado se eu fosse os pais. Música de não. A tecla do Alt e o F4, aquele bloqueio chat. Eu só observei isso daí, serial killer. É agora, meus amigos. Aula online infantil. Porque as crianças... Nossa, isso deve ser muito bom. Essas, infelizmente, também precisam isso estudar. Mas é claro que a aula para as crianças é diferente. É um ambiente de pais, né? São crianças. Não vai ter aluno prejudicando o professor. Alt F4. Não vai ter professor quebrando a cabeça. Alt F4 não é prejudicando o professor. É dando ele folga. Resolver os exercícios. Sim. Não vai ter nenhum exagero, né? A única coisa que é exagerada mesmo é o conhecimento. É K de cutia? Será que cutia começa com K? Será que o cavalo começa com K? Será que é o co de cutia? Ou será que o co é da cobra? Agora... Nossa, é preciso ter muita paciência para fazer este tipo de trabalho. Para ser este tipo de professor é preciso ter muita paciência. Aqui eu tenho C e U. Fica cu. Então será que é o cu da cutia? Será que o cu... É do cavalo? Ou será que o cu é da cobra? É o seu. É o seu cu. Nossa, o que que é isso? Ah, não, no meu tempo não era assim, não. No meu tempo, livro infantil tinha mais decência. Cu de cavalo, o cu é do cavalo. Que doideira que é isso daí. Será que... É isso aí, tá ensinando coisas erradas pras crianças, velho. O cu
é do cavalo? Que nossa, será que o cu é do cavalo? Estão aprendendo. Meu Deus, se no prezinho já tá assim, o cu de cavalo, de cobra, o fundamental já tá aprendendo a fazer bomba caseira. Arrombar cadeado. Ah, não, é por isso que meu filho vai ficar longe da escola, viu? É isso aí, porra. O meu também. O meu nem entra na escola. O meu nem vai entrar num útero, quanto mais numa escola. Gente, quando ele fizer 3 anos, eu boto ele na frente do PC. Digo, você sabe. Olha que fatos desconhecidos. Exato, olha que carai. Bacana. Boto aí nerd também, pra ele não ser alienado, entender de cultura. E falo, filhão, com 10 anos eu quero ver você passando nas federais. Tô te dando todas as ferramentas. É isso aí. É isso aí. Não, não tô entendendo a piada. Amém. Mais 16 vezes 5 mais 82. 202. 2010. Vossas excelências pegarem a lei de responsabilidade fiscal, que é o que nós estamos adquirindo também. Caralho, alguém peidou. Essa lei há sim a necessidade de se cumprir. A lei que alguém foi peidou. Pela... Gente, alguém teve peidou. Teve dois momentos que eu me descuidei aqui com o microfone. Se por acaso eu fui deselegante ou causou algum mal-estar, queiram me perdoar, por favor. Poxa, que pra... Cara, mais valia ter estado calado. De verdade, mais valia ter estado calado. Mais valia ter estado calado. Prazeroso. Que mundo maravilhoso que vivemos. O cara se cagando nas calças e pedindo desculpa. A lei que foi aprovada pela... Olha só, o outro chegou até a desistir de falar. Eu só, ah não, mano, esse cara vai ficar peidando. Dane-se essa porcaria aqui, eu me esforçando, tentando falar um bagulho importante, o cara se cagando. Benção, eu vou sim seguir esse exemplo. A próxima vez que eu soltar um peidão gostoso, eu vou parar ali todo mundo na rua e vou falar assim: olha, eu peço perdão pelo mal-estar que eu causei. Eu acho que eu me precipitei aqui com o meu ânus. Eu vou levar a tapa na cara, tá me entendendo? Vamos pensar que eu tô tirando. Qual foi, maluco? Peida de boa aí, entendeu? Peida na miúda. Vai peidar e se desculpar pelo incômodo? Isso aí já é tiração. Bom, eu não... Não sei, né? Eu vou testar aí, daí eu vou falar. Como você já sabe, sempre nos vídeos do Felcão, o melhor fica pro final. Grupo de meditação online. Sim, okay. Isso aí. Grupo de meditação online. Grupo de meditação online, você tá de fucking sacanagem. Isso não existe, velho, eu tô chorando. Isso não existe. Sim, isso existe, até porque eu participo de vários. Eu não consigo nem dormir sem dar uma boa meditada online. Fazendo a boa meditada, por acaso, é uma punha. Tensão agora pra respiração. Podendo fazer algumas respirações. Hoje é dia de comer bacalhau de puta, desgraça. Moça de jejum, ela vai receber um chouriço, desgraça. No meio da bunda, pra acabar o jejum dessa... Poxa, caralho! Ela tava quase iluminando, vendo o papai do céu. Na cabeça dela tava até dialogando com Mahatma. Tava falando assim, Buda, estou chegando. Buda materializou e tava falando assim, não desista. A alma dela tava quase saindo do corpo. E do nada, naquele momento transcendental, ela começa a ouvir receber chouriço no meio da bunda. Chouriço, desgraça, no meio da bunda! Gente, é de traumatizar. Que isso, mano? Não, mas o que é que foi aquilo, sério? Pra qualquer um. A mulher, coitada, nunca mais vai meditar. Vai querer ficar sempre alerta. Nunca mais vai querer perder o controle. Meu Deus, não vai nem dormir mais. Sempre que ela estiver indo dormir, vai voltar a memória desse trauma. Meu Deus, ok, Felca, tchau. Até a próxima. Tchau. Mano, este vídeo ficou muito melhor no final. Já era bom no início, mas no final ficou excelente. É isso aí, gente. Espero que tenham gostado da minha reação. Mais um vídeo do Felca e, velho, adorei. Adorei. Mano, o Felca cada vez que volta, volta com tudo, não é? Ele devia fazer pelo menos um vídeo por semana, mano. Pelo menos um vídeo por semana. Mas pronto, se não fizer, assim também tá bom. Porque, cara, este vídeo valeu pelos 2 meses de espera. Este vídeo valeu pelos 2 meses de espera. A parte final do vídeo foi tão genial. Foi tão genial a parte... Eu não tenho palavras. Mais vídeos do Felca é só dizerem aí em baixo. Mais vídeos de outro youtuber é só dizerem aí em baixo. Vídeo original na descrição. Deixem like lá. Deixem like aqui e inscrevam-se no canal. Fiquem bem. E até à próxima. Tchau.